Meu Deus, eu tô esperando isso o dia inteiro, mas olha, eu acho que vai estar um pouco... Caraca, maluco! Mano, atualizou o homem. O homem tá atualizado, rapaziada. Blocks and Fruits atualizou. Por algum motivo, não tô conseguindo, tipo, entrar num servidor privado, algo do tipo, né? E, mano... Eita, poxa, o pessoal tá tudo... Tá... Mano, mudou alguma coisa aqui no estilo de luta? Não, acho que não. Rapaziada, não sei, por algum motivo, tipo, eu não tô conseguindo ter acesso a servidor privado, né? Não sei o que que tá acontecendo. Mas, enfim, a gente vem aqui de qualquer jeito. E vamos ver, na loja tem alguma coisa aqui de especial? Não, mas a gente, obviamente, já vai vir ver aqui as frutas. Primeiras frutas, Rocket. Eu já tenho a Rocket. Aí, Spin, Corte, Mola. Cara, o que que seria a Rocket? Fumaça, espinhos, chamas, falcão, gelo, escuridão, ressurreição, diamante, light, borracha... Nossa, a barreira tá custando 1.250, o que tá acontecendo? Terremoto, Buda, Love, Spider, a Sound, 1.900. Ela ficou entre Spider e a coisa. Ela ainda é uma fruta lendária. Ok, Mamute, 2.350, não vai ser tão caro igual eu imaginei que seria. E é mais ou menos isso que mudou aqui de importante. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu ir lá pro meio. Cara, nem acredito que o jogo atualizou. As espadas, né? Atualizaram. E os ícones das frutas também mudaram, né? Olha como é que ficou bonito, mano. Olha como que ficou bonito. Mano, eles mudaram todas as frutas. Olha isso aqui. É, fruta da chama. Rocket. Não sei o que que é isso aqui. Nossa, peraí, deixa eu tirar da... na mão. Caraca, que legal, mano, que legal, pera. Nossa, a gente vai ver uma por uma, peraí. Armazenar, beleza, então vamos aqui, primeiro com a Rocket. Vamos ver aqui como é que ela ficou. Ai, que gracinha, mano, que da hora, tá. Beleza, a gente testou aqui... armazenar. Vamos de novo aqui. Vamos ver aqui a fruta do giro. Nossa, mano, as frutas ficaram muito legais, cara. Meu Deus, mano, que legal que ficou. Tá. Vamos lá. Fruta do corte. Nossa, fica mexendo os cortezinhos. Caramba, que da hora. E ela tá partindo. Nossa, mano, ficou muito bonita as frutas. Você tá doido? Cara, isso aqui deve ter dado um trabalhão pra poder fazer. Um trabalhão. Mola. Fruta da mola, pulando na mão, mano. Que da hora, mano. Que da hora. Tá, deixa eu ver aqui as pro... Cara, mano, eu tô empolgado com as frutas, velho. Eu sou esse, tá. Bomba, vamos ver como é que a bomba ficou. Ah, pum! Que da hora, pum! Ah, mano, vai se lascar, cara. Que da hora que ficou, mano. Ó, eu vi que eles não mudaram os layouts, né? Tipo, a gente viu que isso ia mudar. Isso aqui mudou. Mas os layouts, tipo, as coisas ainda não mudaram, né? Vamos ver como é que vai ser isso aí no futuro, tá? A fumaça a gente já viu. Espinhos. Cadê o rosto dela? Ah, é bem clarinho. Nossa! Caramba, mano, as frutas todas estão animadas. O problema é que eu não tenho nenhuma pra eu deixar no chão aqui agora. Pera aí, vamos armazenar de novo. Vamos lá. Aí a gente tem a chama. Nossa, ela com o chapéuzinho de pirata aqui ficou bem legal. Tipo, eles basicamente estão transformando o jogo numa identidade tipo deles, né, mano? Tipo, a Falcon vai mexer as asinhas, né? Nossa, mano, muito da hora, cara. Eu tô passando meio rápido, rapaziada, porque, tipo assim, é muita fruta pra gente passar e, né? Ó, do gelo. Pô, eles já tinham mudado as frutas, já tinha ficado legal. Agora, tipo, ficou mais ainda, né, mano? Fruta da areia. Nossa, derretendo aqui com uma faixinha ali. Mano, que coisa sensacional, tá, rapaziada? Que coisa sensacional, mano. Nossa, a fruta da escuridão tá parecendo um... Me empolguei, calma aí. Me empolguei. Tá, a gente tem aqui a fruta da ressurreição. Virou um fantasma. Nossa, tem uns negócios aqui embaixo, que legal. Vamos lá. A gente tem a do diamante. Que brilha. Bonito, simples e bonito. Simples e bonito. Cara, ficou singelo. Nossa, agora a gente tem a light aqui, ó. Ah, que da hora, mano.
Que da hora que ficou, mano. Caraca, velho. Deixa eu ver aqui agora a borracha. Vamos ver a borracha? Poing, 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 poing. Ai, ai, mano, que da hora, velho. Fruta da barreira. Curti de boaça. Nossa, eu quero ver como é que vai estar as míticas. É, magma. Pegando fogo ali, daqueles piques. Fruta do terremoto. Nossa, essa daqui mudou, hein? Caraca, mano. Ela dá tipo um efeitinho de... Do terremoto mesmo. A Buda. Caramba, mano. A Buda é um budinha. Nossa, ficou muito lindo isso daqui, mano. Ó, ó. Pera, fez um efeito. Ela fica emitindo essa áurea. E agora... Nossa, mano. Que louco, mano. Que da hora que ficou isso aqui, hein, mano. Nossa, quem fez isso aqui ficou de parabéns. A Love soltando vários corações. Tranquilaço. A Spider. Nossa. Ah, nossa, agora tá aparecendo uma aranha. Se desse pra dropar, mano. Não pode soltar a fruta. Aff. Tá, agora a gente tem aqui a Fênix. Nossa, agora a Fênix tá aparecendo um perigo. Ó! Oh! Ah, que... Mano, que da... Oh, a Fênix é uma das mais bonitas aqui até o momento, na minha opinião, hein? Tipo, ela só ficou com esse olhinho aqui meio blé, né? Nossa, olha a portal. Olha a portal. Meu Deus do céu, mano. Esses caras não tá de brincadeira, não. Relâmpago. Meu Deus, ficou muito legal isso aqui. Relâmpago. Penfruit. Ah, isso daqui é a pau. Eu acho que isso aqui é a nova pau, tá, rapaziada? É, Blizzard... Nossa, Blizzard ficou legal. É, ficou um pouco parecido aí com a Ice, né? É, na verdade não ficou muito... Não, não ficou muito legal, não. Gravity. Gravity. Nossa, essa daqui ficou bonita. Agora começou as míticas, né? Agora começou as míticas. A gente tem a da massa. Tá. É, mais ou menos... Tá, todas elas ganharam um rostinho, né, mano? Tipo, ficou meio... Nossa, a Shadow ficou muito massa, mano. Muito massa. Ó, Shadow ficou louquíssima. A Venom. A Venom não... Mano. Uai. A Venom não mudou. Achamos um bug. A Venom não mudou. Tá, a gente tem aqui a do Domínio. Que gracinha que ficou, mano. A gente tem a do domínio, tá? A gente tem Spirit. As outras, né, eu não tenho ainda. A Spirit não mudou aqui ainda. Será que a Dragon mudou? Não mudou. Cara, teve algumas frutas que não mudou. Leopard acho que também não... Ah, Leopard... Nossa! Que da hora, mano. Mano, as frutas ficaram muito massa. Cara, sinceramente, ficou muito legal essa ideia, essa dinâmica. E, cara, eu gostei, literalmente gostei muito, tá? Gostei muito, sinceramente gostei, mano. Achei bem legal isso daí. Mas agora, o que que eu quero aproveitar aqui? Eu quero aproveitar pra ver outras coisas. Ah, deixa eu vir aqui nas rights pra ver o que tem de novo pra despertar, né? Tipo, o que que tem de fruta nova pra poder despertar. Vamos em avançado. Só tem a massa e a fênix. Vamos nas comuns aqui agora. Normal... Chama, gelo, próximo. É, terremoto e luz, próximo. Escuridão e spider, próximo. É, estrondo e magma, próximo, nada demais. Buda e areia, próximo, nada demais. Chama, gelo, é. Aqui não tem nenhuma fruta pra despertar, a não ser que seja em algum lugar diferente. Aparentemente eles mudaram alguns NPCs aqui. Aparentemente, né? E, cara, que legal isso aqui, mano. Que legal que mudaram as frutas. Deixa eu transformar aqui na Buda pra ver se mudou alguma coisa. É, acho que aqui não mudou nada, mano. Acho que a Buda não mudou absolutamente nada. Deixa eu vir aqui pra mansão. E ó a fruta no chão. Olha a fruta no chão. Caramba, que legal, mano. Ela fica no chão ali. Tá, vamos ver se tem alguma coisa aqui na loja. A gente pode... Tem a Rocket ali. Vamos ver se tem alguma fruta nova vendendo. A Saúde não tá, nem a Mamute. Tinha rolado um boato que ia vir uma delas, né? Deixa eu já vir aqui. Vamos roletar uma frutinha.
E veio a Falcon, mano. Olha que legal colocar as frutas no chão. Dá pra colocar uma em cima da outra? Ah, ainda dá pra colocar uma em cima da outra. Ai, mano, que massa, que massa. Que massa. Massa demais, mano. Não tem como, não tem como. Tá, agora, o que eu quero ver é essas frutas que mudaram, né, mano? Eu quero testar todas as frutas com vocês aqui, então a gente vai testar rapidão, né? Pegamos essa Rocket. Nossa, que é isso? Nossa, olha a animação, que bonito. Airstrike. A gente tem um Rocket Crash. E tem a... Nossa, que isso? É o Bakugo? Cara, que legal. Nossa, mano. Ô, oh, ficou muito massa isso aqui. Caraca, mano, que fruta... Eu não sei que fruta que eles colocaram no lugar. Cadê? Tem o Nicholas aqui em algum lugar, ó. Ele tá lutando com o elefante ali. Cara, vamos ver isso aqui. Quero testar em alguém, ó. Tá, 2000. Aqui a gente segura. Não faz nada demais, beleza. C. Tá. E o pulo. Tá, não faz nada demais. Cara, mas é uma fruta interessante. Legal. O clique também não faz nada. Tá, a gente pode ir pra próxima aqui agora. E vamos ver se a spin mudou alguma coisa. Giros. Tá, ela só mudou os efeitos dela. Ah, ela tá mais bonita, ó. Bem mais bonita. Helicóptero. Isso daqui dá dano em alguém? Não. Cara, ela tá bem mais bonita. E aparentemente tá no... Não, acho que o dano é só impressão mesmo. Nossa, que legal, mano. Que legal, tá? Ficou muito bom. Vamos pra próxima. A gente tem a corte aqui, a Barabara. Tá, não mudou. A Barabara não mudou, tá? Pelo que eu tô vendo, ela já não mudou. Eu já tô ouvindo que alguém ali comprou a mamute, hein, mano? Eita, poxa. Deixa eu ver aqui a mola. Eu acho que a mola, ela já tava assim, já. É, a mola, ela já tava assim. Também a mola não mudou. Então, até agora, as únicas que mudaram foi a Spin e a Rocket ali. A Rocket eu não lembro. Tá. A bomba eu acho bem difícil de mudar. É, a bomba tá basicamente a mesma coisa. Então, tipo assim, rapaziada. As que não mudaram, eu não vou nem... Nem ficar muito em cima. Depois eu vejo as que eu não tenho comprado. Ó. A Flame tá com o Blue aqui. Eles ainda não mudaram essa questão. Tá, os meus ataques tá despertado porque eu sei que a gente tem esse voo foguete aqui. É, mas aparentemente não mudou nada aí na nossa querida Flame. Falcon. Falcon eu não tenho, aqui eu não... Nossa, mano, tem muita fruta que o papai ainda não tem, não. Ah, Revive. Nossa, tá a mesma coisa. Revive tá a mesma coisa. A Light... Mesma coisa também, não vou nem... Como eu falei pra vocês, rapaziada, eu não vou nem perder tempo com essas outras aí. Magma. Tá, magma não mudou nada também. Magma não mudou nada, pô, que tristeza. Tá, terremoto. Terremoto eu acredito que mudou. Nossa, não mudaram a terremoto, cara. Pô! Aí eu fiquei triste, não mudaram a terremoto. Spider, eu acho que a Spider também não mudaram. Não mudaram, acho que também não faria muito sentido mudar a terremoto logo agora. Tem a Saúde que eu ainda não comprei. Essa daqui, vamos ver se mudou alguma coisa. Inclusive tem como a gente... A nova... Hydra Tiki... Não, Tiki Outpost. Eu acho que essa daqui que é o lugar... Ah não, isso daqui é o... O lugar novo, né? Não. Pera, aqui é o lugar novo? É, aqui é o lugar novo. A ilha nova. Cara, que doideira. Tem uns negócios pra poder setar ali. Já tem gente maluca ali já. Caramba, que da hora. Tá, então o portal aqui não... O portal não mudou nada. Beleza. Vamos ver aqui.
Temos a Pen, que é a, tá com a foto da Pawn ali. Nossa, não mudaram a fruta. Sério? Nossa, é sério que... Respira, João. Respira, respira. Vai dar tudo certo. Deixa eu ver a tortura. A tortura, se eu não me engano, ela era vermelha. Nossa, eles não mudaram, cara. Eles não mudaram. Tá, a Blizzard... Não mudaram também. A gravidade. A gravidade, ela já tinha sofrido um rework, né? É, a gravidade, ela já tinha, tá do mesmo jeito. Pô, o que eu digo de mesmo jeito, se mudar, mudaram pouca coisa. A Shadow. Os fantasmas. Mesma coisa. Domínio. Nossa, eles não mudaram nada na Domínio, cara. Nada. Absolutamente nada. Pô... Tá, Dragon. É, rapaziada. Aqui é F. Vamos ver se pelo menos mudaram o dragão. Eu preciso pegar a fúria. Pô, mano. Que... Espriguela. Ó, pelo menos tá chovendo, né? Pô, pelo menos tá chovendo. Spring Long Day. Sai fora, rapaz. Pô, mano. Aí eu me atestreci, velho. Aí eu fiquei triste, de verdade mesmo. Aí eu me atristeci. Tem as espadas aqui. Daqui a pouco eu vou pras espadas. Tipo, eu não vou fazer um vídeo separado pra tudo, porque eu acho também que não precisa. Eu só quero ver se mudou a transformação. É. Fui iludido à toa. Eu acho que não mudou, tipo, o resto das coisas, né? Tipo, a gente... Teve muita coisa ainda que não mudou. Eles basicamente mexeram só, tipo, nas primeiras frutas e adicionaram as frutas novas, né? É... Eu vou comprar a Saúde e a Mamute, né? Porque tá ligado. E com isso, né? Enfim, depois eu vou acabar comprando ela. As espadas... É... Deixa eu ver se tem mais algumas, porque tinha umas que eu lembro que não tinha aparecido no trailer. E vamos ver se eles mudaram elas. Ó, a foice eles não tinham colocado, né? Ó, a foice não mudou. A Napoleão. Também não mudaram. Eu acho que o que, que eles mostraram no trailer, eles não mudaram. Twin Hooks, eles também não tinham mudado. É, e eu até hoje... Mano, eu não tenho mais treco Twin Hooks. Ó, aqui eu sei que mudaram. Ó, aqui mudaram. Nossa, aqui ficou louco demais. Pô, mas... Ah, essa daqui foi uma também que mudaram. Nossa, eu não tenho nem... Mano, eu não tinha nem maestria nela, porque, tipo, ela era horrível, tá? Horrível, horrível. Nossa, o tridente também foi um que mudou bastante. Pô, eu não tenho maestria no tridente, cara! A Mini-Ouro, mudaram alguma coisa? Pô, a gente não tinha... Eu tinha esquecido dela também. Ah, a Mini-Ouro é meme. Tipo assim, meme que eu digo... O pessoal acha que não ia mudar ela, ó. Troll Triple. Aqui mudaram. Pô, aqui se não mudar é sacanagem. Nossa, legal. Cara, basicamente é as frutas que foram mostradas no trailer, ó. Tem a Coco. Que daí tem esse ataque aqui, ó. Mas, pô, eu fiquei triste porque não mudaram as frutas, né, mano? Tipo, não mudaram. Ó, esse daqui da mira. Toma. E essa daqui foi uma das que mais mudou. A lâmina, ó. Ela ficou daorona assim, intensa aqui, ó. Abrir portal. Olha isso aqui, mano. Cara, olha que espada, tipo, apelona demais. Isso aqui virou, sei lá, a Poli também ficou legal pra caramba, ó. Mandou ali, e aqui a gente joga... Pou!
muito da hora mesmo. Tipo, essa questão das espadas... Nossa, a Rengoku também foi uma que mudou. Eu quero ver o corte ardente, que é o mais louco, mano. O corte ardente, que é o mais louco. Ó. Carregou, soltou. Ele abre o leque quando, tipo, segura, né? Ó. O combo. Nossa, muito da hora, mano. Os carinha tudo bugado aqui. Depois o Nicolas vai farmar e vai procurar os bichos, não vai nem achar. E se, ó, se eu só clico, ele faz um cortinho mais reto, tá ligado? Mas é simplinho. O legal da Rengoku, mano, que tipo, eu não tô com dano em espada e ela tá dando todo esse dano porque ela deixa com o negócio pegando fogo. A Dual Cursed também mudou, né? A Dual Cursed? Não, na verdade ela não mudou, não. Bom... É mais ou menos isso, tá, rapaziada? Eu queria fazer esse vídeo um pouco mais curto, vamos dizer por assim, né? A gente tem muita coisa a se fazer. Eu vou comprar as novas frutas, né? Então, assim, vou atrás e vou atrás também de encontrar as novas coisas, tipo, aonde eu pego o novo estilo de luta, ó. Porque tem esse aqui, ó, Beast Hunter. Mano, provavelmente deve ter alguma coisa aí que a gente ainda não sabe. A gente vai destranchar tudo isso daqui, porque o update, meu parceiro, tá só começando.